Ah, bom dia a todos e a todas. Oficialmente começando aqui o nosso ano juntos. Acho que já tem muitos encontros acontecendo aí nas duplas, encontros bilaterais, mas acho que é o primeiro encontro do ano que as cidades todas se juntam. Então, para nós é um encontro bastante importante, bastante alegre de retomar o trabalho entre vocês, né? Acho que lembrando, o trabalho acontece na parceria com a Fundação Bernard Van Leer, na parceria com o CECIP, na parceria com os diversos parceiros, como a Alana, que está aqui conosco hoje. Mas o trabalho acontece muito entre vocês, entre as cidades que compartilham e que aprendem umas com as outras. Então, é uma alegria ver as cidades aqui juntas. Lembrando, esse encontro foi planejado para cidades que ingressaram, na rede Urba 95 no ano de 2021. As cidades que ingressaram antes já participaram de conversas com a Alana, Criança e Natureza, Desemparedamento da Infância. Mas alguns talvez sejam novos no município, alguns queiram participar de novo, estejam interessados em aprofundar a reflexão. Então, são todos muito bem-vindos. Eu sou Cláudia Vidigal, sou representante da Fundação Bernard Van Leer no Brasil, lidero aqui junto com os parceiros a Rede Urban. E hoje estou muito feliz em receber tanto o fundador do CECIP, o Cláudios, então que vai passar aí e dar um oi para todo mundo. É uma honra contar com a presença de uma figura tão importante na defesa dos direitos das crianças aqui do nosso país, mas sobretudo também no, na defesa da democracia brasileira. Então, Cláudios, se quiser dar um oi antes da gente seguir, a palavra é sua. Então, parabéns a todas, todos e todes, né, tentando manter essa nova linguagem. E quero dar parabéns a quem teve a ideia de chamar esse webinar de Desemparedando as Crianças. Eu acho que nada é mais evidente do que essa história de ter que desemparedar e ter mais verde na vida das crianças. Eu acho que há uma consciência cada vez maior da necessidade da gente refazer essa cidade. E estamos aqui vendo vários municípios, e vários municípios pequenos e grandes, e sabendo que essas ações, às vezes pequenas, são ações fundamentais para dar o início, dar a direção do que a gente tem que fazer. Então, parabéns a todo mundo, estou muito contente de estar aqui. E vamos em frente. Um abraço para todo mundo. Obrigada, Cláudios. Desemparedamento da infância, né? Paulinha do Alana aqui conosco. Esse desemparedamento da infância virou um conceito que vem circulando no Brasil e que não existia. A gente não olhava para a infância como uma infância emparedada, né? Que foi se fechando, que foi se sendo presa e se prendido dentro de espaços, seja dos espaços privados, como as casas da gente, que muita, ou condomínios, ou seja, os espaços públicos também, né? As escolas e os serviços que atendem esse público, que também seguiram uma lógica das paredes, do fechamento, de se voltar para dentro. Então, para nós da Rede Urban, esse encontro com o Criança e Natureza e com a oportunidade de refletir profundamente nas cidades, nas casas da gente, nas cidades da gente, nos serviços da gente, porque também, né, esses muros e essas cercas entre essas coisas, né, muros tão altos e cercas tão bem colocadas, tão firmes entre o que é serviço público e o que é espaço público. Será que precisa ser assim? Será que o serviço público e o espaço público eles podem estar mais integrados? Será que as nossas casas podem estar mais integradas com o espaço público? E acho que será que as nossas, as nossas almas, né? Será que a gente, como ser humano, pode estar mais integrado com tudo que está à nossa volta e poder aproveitar e usufruir de tudo que acontece ao nosso redor? Acho que a ideia da Rede Urban, ela vem sendo essa, né? E acho que a Bianca tem trabalhado na parceria com cada uma das cidades, descobrindo as oportunidades, descobrindo os desafios, as demandas de cada um. Mas o que tem aparecido muito é essa vontade, esse desejo de integração, esse desejo de olhar para fora e pensar como é que a gente integra a escola com a praça, com a rota, com o serviço.
enfim, cada uma das cidades seguindo um próprio caminho, e a gente acha isso muito bonito. Cada uma das cidades aqui está fazendo o seu diagnóstico, olhando para a sua realidade, pensando onde está e fazendo escolhas de para onde quer ir. E espero que hoje seja mais um encontro em que a gente aprofunde as nossas escolhas, as nossas demandas, os nossos desejos e também olhe com muita atenção para as oportunidades que tem em cada uma das cidades ao nosso redor. Então, sejam todos muito bem-vindos. Eu acho que eu passo primeiro para você, então, né, Bia, você tem uma palavrinha? Isso, Cláudia, obrigada. Obrigada, Cláudia. Eu vou apresentar aqui rapidinho nossa agenda e um panorama das cidades. Bom, gente, muitos de vocês já me conhecem, eu sou supervisora e articuladora da iniciativa Urbano 95 no Sesipe. Estou acompanhando as 11 cidades que entraram na rede em 2021. Queria agradecer a presença de todo mundo. É muito bacana ver essa casa, entre aspas, cheia e com representantes das cidades aqui. Queria também que vocês se sentissem à vontade para compartilhar comentários e dúvidas no chat. O chat é o nosso lugar de compartilhamento e trocas. E quem puder e se sentir à vontade, também seria bacana deixar os vídeos abertos para a gente também olhar e saber quem está aqui com a gente, e os microfones fechados, né? Vai ter uma hora de trocas, mas para o final, começa a tomar cuidado com isso. Bom, aqui está a nossa agenda do dia, a gente está nos boas-vindas, eu vou mostrar um pouco do que está acontecendo em cada cidade, né? Alguns feitos, algumas já conquistas que aconteceram nesses últimos, no último mês, né? Desde o último webinar. E aí eu vou passar a palavra para a Paula, que vai falar sobre o desemparedamento das infâncias, né? Então, desde assim, o que significa e até como a gente faz isso na prática. E no final a gente vai ter uma parte de perguntas. Aqui rapidinho o que está rolando nas cidades, né? A gente tem várias áreas, então a gente na área de urbanismo e mobilidade tem muita ideia já de praça conectada com escolas, com ruas de brincar, pensar esses entornos escolares, a participação infantil está muito forte em quase todos os projetos, a gente tem essa escuta do que a criança pensa e precisa, né, desse espaço público e desse espaço que vai ser construído para elas. E a gente já tem alguns planos, isso já está também virando política pública, então a gente já tem alguns planos de mobilidade com primeira infância, um plano de bairro que está sendo pensado também com um olhar para a primeira infância, o plano diretor, enfim, muitos projetos muito, muito bons que estão vindo aí esse ano. A gente tem algumas cidades aí com os alertas da primeira infância, que é um projeto de olhar para os dados relativos à primeira infância, né? E para entender quais são as decisões que devem ser tomadas a partir desses dados. E alguns programas e serviços também estão sendo implementados, como a família acolhedora, algumas atividades específicas para a primeira infância e cuidadores nos CRAS, e formações de equipe técnica. Aqui é um panorama geral de como está o PMPI nas cidades, então tem algumas cidades que ainda estão lá formando seus comitês intersetoriais, outras que estão nas oficinas, e esses três grupos estão trabalhando em algum momento do diagnóstico, né? Tem gente aí levantando dados, já outras pessoas já estão identificando os desafios a partir dos dados levantados, e Canoas está aí apresentando o diagnóstico, pensando já em como apresentar isso. E Canoas, para esse diagnóstico de primeira infância, está ouvindo as crianças, né? Essa aqui foi a primeira plenarinha que aconteceu em dezembro, como parte do processo de diagnóstico do PMPI. Vão ser 100 crianças ouvidas, a segunda parte dessa plenarinha vai acontecer agora em fevereiro, com a volta às aulas. A gente, em Uruçuca, também no comecinho de dezembro, a gente teve a primeira edição do projeto Ruas Brincantes. E aqui um pequeno spoiler, o Uruçuca vai falar um pouquinho mais disso com a Lívia no próximo webinar, que vai ser sobre ruas de brincar.
A gente teve a presença do Sam no ano passado aqui, né? Então a gente já teve um webinar com ele e ele fez visitas a algumas cidades. Então aqui foi a presença dele em Mogi e em São José. A gente teve algumas visitas técnicas, então já iniciando, né, essas visitas técnicas nas cidades. Aqui o Sam e a Thaís estiveram em Teresina, e conhecendo o projeto Florescer. A gente teve uma visita técnica em Sobral, e aqui, dessa foto à esquerda, é uma equipe intersetorial, então estavam aí pessoal de urbanismo, meio ambiente, trânsito e educação, e com um carrinho de bebê, para entender como é viver e andar na cidade na pele de um cuidador. Então, aqui também tem um projeto muito bacana, então a gente fez essa visita técnica, né, para entender onde vão ser feitos alguns projetos em torno desses escolares, com conexões com espaços verdes. E essa foi a visita técnica em Benevides, que foi agora no comecinho de janeiro. Benevides aí começando o ano com a corda toda, com o pessoal do Laboratório da Cidade, quem está fazendo a consultoria lá na cidade. E é isso, agora eu vou passar a palavra à Paula. Posso só fazer um pequeno depoimento antes de passar? Eu tive a oportunidade de estar em algumas dessas visitas técnicas, né? Eu tive em Cascavel e testemunhei ali todo o comprometimento do prefeito se mobilizando. A gente fez um evento super grandioso mesmo em Cascavel, entendendo esse movimento como um movimento de advocacy interno, né? Para ir ganhando cada vez mais parceiros da primeira infância dentro do município. São José foi a mesma coisa, São José fez questão de convidar uma série de municípios dos arredores para que muitos outros tivessem também, enfim, se reconhecendo como uma cidade central, né, no polo ali do Vale, e foi muito bonito ver 8 municípios ali presentes. E Mogi, né, que teve também a presença do prefeito, da vice-prefeita, Cláudio sempre sendo o maior anfitrião ali, recebendo junto com os outros secretários. Então, acho que tem um movimento muito bonito acontecendo nessas cidades. A gente também teve lá em Teresina, a gente teve em Sobral, o Sam fez os workshops lá também, e também muita mobilização. Nós estamos começando, né, gente? Foram 6 meses de parceria, de trabalho e tal, mas a gente já vê as cidades borbulhando. Alfenas e Benevides são as cidades que a gente está planejando aí visitas próximas, Canoas também. Então, assim, cada uma das cidades tem um cronograma, tem um caminho, e a gente está muito animado. Assim, eu queria só trazer que o final do ano era dia 17 de dezembro, a gente estava entregando o webinar com a sala lotada, super emocionante, super bonito, esse processo de engajamento mesmo de todos os municípios com a primeira infância. Isso para dizer que, assim, apesar, em alguns momentos tem uma ansiedade que fica no ar: será que as coisas estão andando? Será que não estão andando? Estamos caminhando todos na direção correta, cada um no seu ritmo, cada um na sua trilha, mas a gente está bastante satisfeito com o processo, e esse vai ser um ano de muitas conquistas, eu tenho certeza. Então, desculpa pegar a palavra aqui, passo então de volta para Paula Mendonça, do Instituto Alana. Paulinha, seja muito bem-vinda, obrigada por estar conosco mais uma vez. Obrigada, Cláudia. Obrigada, Bianca. Bom, primeiro eu gostaria de dar bom dia a todos e todas e todes, como a gente vem, né, aprendendo, Cláudios. Para mim é uma honra estar aqui hoje, a convite, né, mais uma vez da Rede Urban, que a gente tem a honra de ser parceiros. A gente tem trabalhado bastante junto com os municípios que fazem parte dessa rede, e eu fico muito feliz de conhecer agora os novos municípios, né? Espero conhecer cada um na medida do possível e do tempo, mas já desejo muita boa sorte para a gente começar esse ano. E apesar das dificuldades todas que a gente vem enfrentando na área de saúde, de começo de ano, muita chuva, que a gente consiga fazer um ótimo trabalho em conjunto com muitos dos parceiros envolvidos aqui. Então, eu queria começar, né? Eu sou Paula Mendonça, eu sou pedagoga de formação, eu venho trabalhando
na coordenação das áreas de cidades e de educação do programa Criança e Natureza. O programa Criança e Natureza faz parte do Instituto Alana, que é uma instituição que há mais de 25 anos vem trabalhando com advocacy e uma atuação no direito da infância, com a missão de honrar a infância, né? Essa missão enorme que a gente vem trabalhando de muitas formas. E hoje eu vou apresentar um pouco como e por que o Criança e Natureza tem atuado nessa direção. Mas antes, para começar, eu queria pedir aqui para quem é o host, para a gente voltar para a tela onde aparece todo mundo, para a gente se ver um pouquinho. E eu queria também ver com vocês se cada um de vocês poderia, nesse momento, se concentrar um pouco em si mesmo e fechar um pouco os olhos e pensar numa lembrança que seja muito, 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 muito especial que aconteceu na infância de cada um de vocês. Eu vou pedir para todo mundo, nesse momento, fechar a câmera. Feche a câmera como se fosse fechar os olhos. E pensasse nessa lembrança muito, muito, muito especial de quando vocês eram crianças. E prestasse atenção nessa memória que vem, aonde vocês estavam, o que vocês estavam fazendo e com quem vocês estavam. Agora, quem já lembrou pode ir abrindo as câmeras. Deixa eu ver aqui as páginas do lado. Todo mundo já está lembrando, já está abrindo. Quem não abriu ainda, se puder abrir para a gente saber se a gente já pode prosseguir, eu agradeço. Muito bem. Agora, a partir dessa lembrança de vocês, a gente vai mandar uma pequena enquete aqui no chat. Vocês devem estar vendo ela agora na tela do seu computador ou do celular. E aí a gente vai responder. Essa memória lembrada era na cidade, no interior ou no litoral? Aí vocês respondem. Eu vou compartilhar aqui a minha tela para vocês verem os resultados, como é que está saindo. Ó, a memória das pessoas que estão aqui com a gente nessa sala, a metade delas viveu essa memória na cidade, metade no interior litoral. Literalmente 50%, 50%. Agora, se o espaço era fechado ou aberto, 90% praticamente das pessoas estava num lugar aberto, né? Então, aqui 89% e 11% das pessoas estavam em lugar fechado. Tinha a presença da natureza? 80% das respostas disseram que sim, tinha a presença da natureza. Você estava em movimento ou parada? 90% das pessoas disseram que estava em movimento.
E a ação que você estava fazendo, você mesmo que inventou ou um adulto que propôs? 62% disseram que foi você mesmo que inventou, né? Não foi um adulto que propôs. 38% disseram que foi um adulto que propôs. Então, eu vou parar aqui de compartilhar e gostaria de saber se vocês querem comentar no chat o que, que isso significa para vocês. Olha só, a gente viu que a maior parte das memórias era no espaço aberto, com presença de natureza, com presença de movimento do corpo e muitas vezes criando algo, inventando algo. Então, esse perfil que a gente pode montar aqui a partir da maioria das memórias, né, que a gente viveu na infância, alguém falou aqui, né, o quanto que a natureza, que estar na natureza gerou memórias muito significativas. Para mim, a lembrança é muito da sensação e tem a ver com isso mesmo, estar na natureza, me movimentando e brincando. Isso só mostra que a criança gosta do que ela inventa em espaços naturais. Exatamente. É, bom, tem mais respostas aqui que a gente pode continuar olhando. A natureza na vida do ambiente externo é muito... Ah, não deu para terminar de ler. Gostei muito de rememorar. Natureza com a minha avó, linda demais, né? A gente lembra das pessoas que fazem parte da nossa rede de relações. Então, incrível resultado. Criança gosta de espaço aberto e movimento. Nossa, muito rico os depoimentos aqui no chat, muito rico mesmo. E eu acho que a gente pode ter a sensação, né, coletiva do quanto que essa experiência da criança junto à natureza, brincando em liberdade, podendo criar sua brincadeira, podendo criar, o seu repertório de movimento, é algo constituinte das memórias mais afetivas que a gente tem durante a nossa infância. E isso justifica um pouco, né, assim, a nossa missão do Criança e Natureza em defender esse direito que a criança tenha acesso a esses espaços verdes, que a criança tenha acesso na natureza, à natureza e que ela possa brincar em liberdade. Então, essa enquete foi para a gente aquecer um pouco. Agora eu vou, começar mesmo a apresentação e contar um pouco mais, então, sobre o Criança e Natureza e sobre o tema que nos traz aqui, né? Esse desemparedamento da infância. Deixa eu ver aqui se muda de tela quando eu clico. Vocês estão vendo minha tela? Acho que sim, né? Sim, estamos sim, estamos sim. Tá ótimo, então. Bom, então, o propósito do nosso programa, como eu vinha falando, é defender o direito de toda criança a viver em um meio ambiente saudável, fortalecendo o seu vínculo com a natureza, né? É que a criança ela possa ter esse contato direto mesmo com as áreas verdes da cidade, com a natureza, que ela possa crescer e se desenvolver com esse contato e experiência direta do corpo dela com a natureza. E é qualquer natureza? Não, a gente está falando de um meio ambiente saudável. A gente nasce, né? O Criança e Natureza nasce. Parece que está meio devagar aqui para passar a tela, a gente. Só estou tentando entender aqui o que está acontecendo. Aqui. A gente nasce muito, por uma constatação, e como diria Paulo Freire, por uma leitura de mundo, né? A gente faz uma leitura de mundo. Então, a constatação é que hoje a maior parte da população brasileira vive em cidades, né? Então, essa é uma tendência mundial, né? A urbanização
hoje, assim, tem essa previsão, né, que em 2030, 60% da população mundial viverá em cidades, ou seja, né, daqui 8 anos, esse é um processo que está acontecendo, está em movimento, e a gente se pergunta, né, como é que tem sido o modo de vida dessas crianças na cidade, né, como que essas cidades têm recebido essa nova geração? E a leitura que a gente faz é que tem fatores socioambientais que estão influenciando muito, né, no modo de vida das crianças hoje, né? Então, uma delas é a própria diminuição das áreas verdes na cidade, né? Tem uma dinâmica de construção das cidades, de urbanização, que tem muito a ver com asfaltamento, com a verticalização, né, das cidades. E que esse é um terreno de disputa, né, entre o planejamento urbano para a construção civil e as áreas verdes das cidades, né? Existe uma disputa entre esses dois espaços, como que as cidades vão ocupar os seus espaços livres. A gente entende que tem um planejamento urbano que não prioriza as crianças, né? Tem uma preocupação com o fluxo do negócio. O fluxo do negócio, né, para gerar o comércio, ele muitas vezes é feito pela população mais jovem, né, da nossa sociedade. Então, não prioriza nem muito as crianças, nem muito a população idosa. A gente entende também que tem tido, né, um planejamento urbano ligado com o próprio aumento, né, de veículos na cidade. E que esse aumento de veículos tem trazido uma poluição do ar, né? Não só o aumento de veículos, mas como, né, a própria produção industrial, queimadas, mas no ambiente micro da cidade e dos bairros, a poluição do ar tem sido um problema ambiental também, né? Tem um impacto na saúde das crianças, né? Esse dado de que 50% das infecções respiratórias agudas em crianças tem a ver com a poluição do ar. E a falta de acesso, então, né? Então, se está diminuindo as áreas verdes, cada vez essas áreas têm sido menos acessíveis às famílias, têm ficado mais longe, não tem a presença de áreas verdes em todos os bairros, não é bem distribuída. Tem uma sensação de insegurança das famílias em relação ao espaço público. Com o aumento da violência urbana, né, essa sensação de insegurança tem sido um fato que tem trazido um sentimento, né, das famílias de proteção, e esse sentimento de proteção das famílias é muitas vezes deixar dentro de casa ou em espaços fechados. Isso está montando, né, está configurando esse estilo de vida das famílias, né, um estilo de vida. A gente fez uma pesquisa que foi no ano de 2018, se eu não estou me confundindo, mas foi 2017, 2018, que a gente foi entender assim quais eram as barreiras do brincar livre na cidade, e as famílias elas tinham duas principais preocupações que para a gente entendeu como um senso de cuidado, né? Qual é a noção de cuidado que as famílias têm com as crianças? Desse cuidar, um dos fatores é um investimento muito forte na formação dessas crianças, né, para prepará-las para o futuro. E o outro fator é isso, de deixá-las protegidas em espaços fechados, e muitas vezes a conjunção desses dois fatores é deixar a criança mais institucionalizada, frequentando espaços que muitas vezes voltado para a formação é mais um espaço fechado, né, que a criança frequenta. O afastamento da experiência das famílias com a natureza tem trazido uma ideia de que a natureza ela é um risco. Ela é um risco de doença, ela é sujeira. Então, essa falta de intimidade com a natureza também tem trazido esse tipo de comportamento e de aversão e à natureza, né? Ah, na natureza a criança pode cair, é perigoso, ela pode se sujar demais, ela pode ficar doente. E o que a gente ainda, para completar esse quadro de fatores socioambientais, a gente tem visto hoje os efeitos das mudanças climáticas, né? Hoje as populações, de modo geral, estão muito mais vulneráveis, né, assim, do que antigamente. Populações que vivem em beira de rio, beira de montanha, que sempre foram vulneráveis,
hoje, com as mudanças climáticas em curso, que foi, né, comprovado esses fatores pelo painel intergovernamental que tem estudado os efeitos das mudanças climáticas, atestando que a gente vai ter cada vez mais eventos extremos, tanto de muito frio, quanto de muito calor, quanto de chuvas extremas, né? Então, tem mais essa questão que aflige, eu acho que essa geração e a segurança em relação às próximas gerações. Bom, então, qual o efeito desses fatores socioambientais sobre a infância hoje, né? Então, a gente percebe que hoje a criança passa 90%, né, do tempo em espaços fechados, passa menos de 1 hora do dia ao ar livre, né? Isso são dados de algumas pesquisas que têm, né, estudado esse estilo de vida das crianças nas cidades, e que essa conjuntura, né, de fatores externos, estilo de vida da família, a falta de espaço das crianças na cidade, junto com o uso de telas, tem feito uma equação que, na verdade, é prejudicial à saúde da criança, mas que dá muito certo, né? Porque tem um controle dessa pulsão da movimentação da criança, a busca pela movimentação, por correr, por usar o seu corpo. Então, a tecnologia também, ela vem nesse lugar de tentar controlar, né, esse corpo. Então, a gente vê que a gente fez recentemente, né, uma pesquisa durante a pandemia, que se as crianças já estavam emparedadas, né, esse fenômeno que a gente vem divulgando, assim, que foi criado até pela professora Léa Tiriba, que se as crianças já estavam emparedadas antes da pandemia, agora essa situação se agravou, né? A gente fez uma pesquisa e aí teve uma diminuição, né, do número de crianças que realmente brincavam ao ar livre 1 vez por semana, o que já não é muita coisa, né? 50% dessas famílias, né, que tinham essas crianças que brincavam foi para 34%. E 42% dessas famílias que foram ouvidas durante essa pesquisa falam dessa questão, né, de não ter uma área verde adequada próxima à sua casa, né? Então, quanto que é importante ter dentro do bairro uma área verde próxima à sua casa. Esse fenômeno contemporâneo que vem acontecendo no Brasil, ele não é só do Brasil, né? Vem acontecendo em vários lugares no mundo, o que fez com que o Richard Louv, que ele é um jornalista, pesquisador americano, cunhasse esse termo do transtorno do déficit de natureza, né? Ele olhou, né, assim, essa situação e ele associou: será que essa falta de acesso à natureza, às áreas verdes que as crianças estão tendo hoje, tem a ver com o adoecimento da infância? Tem a ver com o aumento de transtornos e adoecimento da infância? E ele fez uma pesquisa comparando e percebeu que sim, né? Que a hiperatividade, que o aumento da miopia, o aumento da obesidade tem sim uma relação com essa pandemia global de baixa atividade física que ele chamou. As crianças estão cada vez menos ativas, mais sedentárias, passam menos tempo ao ar livre, e que isso então vem configurando essa situação que tem influenciado no próprio adoecimento da infância e o aumento de doenças que muitas vezes demoravam para acontecer e que estão agora acontecendo de forma precoce durante a infância. Então a gente passou de uma infância que antes, né, pelo depoimento aqui de todo mundo, era uma infância caracterizada pela liberdade do movimento do corpo no espaço, pelo confinamento e pela contenção desse corpo no espaço. E, de outro lado, as pesquisas mostram, né, que a natureza, ela é saúde na infância, ela é essencial para a criança ela poder ter o seu desenvolvimento integral, né? A criança, ela se vincula, né, ela se relaciona com o ambiente através da própria inteligência do seu corpo, através da movimentação, do brincar livre, né? O brincar, eu gosto de falar que ele tem uma origem, né, com a palavra brinco, do latim, que quer dizer vínculo. Então, quando a gente brinca com alguém, a gente se vincula a alguém. Quando a gente brinca com aquele espaço, a gente se vincula ao espaço. Então, brincar livre na natureza é o primeiro passo para a criança ter uma relação de pertencimento, de interdependência com esse ambiente do qual ela faz parte.
E é através, então, da movimentação, desse brincar, ou seja, pela experiência corporal, física e direta que a criança pode constituir essa relação que vai ser essencial para toda a sua vida, né? A natureza, ela oferece as possibilidades de desenvolvimento corporal, né? Pela própria, o que a gente chama de desenvolvimento integral, né? Que contempla as várias esferas do desenvolvimento humano, né? Então, tanto o desenvolvimento físico, né? Pela diferença de geografia, de relevo, a criança, ela desafia, né? O seu corpo a se expandir, a aumentar suas capacidades de movimentação. O desenvolvimento emocional, pela beleza, né, e o estado restaurativo que a natureza nos traz, o desenvolvimento cognitivo, né, porque a natureza, pela sua diversidade, ela é um laboratório de investigação para as crianças. Então, a natureza, ela oferece todo esse desenvolvimento integral mesmo da criança. E aí, para finalizar essa primeira parte, de qual natureza que a gente está falando, então? Qual é essa natureza que importa, né, para o programa Criança Natureza? É uma exposição à natureza, ou seja, ter esse contato direto com a natureza. É o brincar ao ar livre. É aprender com e na natureza. É a valorização de uma natureza próxima, em cada bairro, acessível a cada criança. Mas também na valorização das áreas protegidas remotas que guardam essa sensação de natureza mais selvagem. A gente entende que todo esse problema de falta de acesso da natureza nas cidades é um problema sistêmico, né? E que então o programa Criança Natureza atua através de eixos de atuação, né? Para responder de forma também sistêmica. Então a gente atua pela educação, né? Promovendo e propondo essa ideia do desemparedamento da infância, da conservação da natureza, olhando então as unidades de conservação, esses espaços mais remotos, através das cidades, que é um pouco o que eu vou falar mais adiante para vocês, uma linha de ação que tem a ver com o clima, né, de fomentar então uma reflexão, né, sobre essa situação climática que a gente vem vivendo e o impacto disso na infância, e o eixo da saúde. Então, agora, para fechar essa primeira parte, eu vou passar um vídeo para a gente assistir. Vocês me digam, por favor, se vocês estão Vamos sim, Sim. Paulinha. Obrigada. Isso aqui é tão bonito e muita gente nem conhece isso direito. O mundo originalmente é assim. Se você não conhece um lugar e ainda é como o mundo era há milhões de anos atrás, você não conhece o mundo direito. Aqui você pode fazer o que você quiser, você pode andar, você pode correr. Tem os animais, tem barulho dos pássaros, tem os cheiros das flores, dos rios, entendeu? É muito bom essa sensação, sabe? De estar livre. O oposto do que acontece quando você está na cidade. Triste es que como aquí hay mucha contaminación, no puedes respirar bien. Entonces, cuando yo me voy a Tepoztlán o a Colombia o así, trato de respirar lo más que puedo. Aquí, en comparación, se siente como si no pudieras respirar bien. Cuando ves un río sucio, da vontade de mergulhar, pega todo el lixo que está lá. Os meus pais, ou os pais das crianças no geral, se preocupam muito por causa da falta de segurança, né? Para onde você vai, tem algum assalto ou alguma coisa assim? Porque não tem muita segurança ultimamente. Esse negócio de desigualdade social faz com que alguns lugares da cidade sejam mais descuidados do que os outros. E aí a desigualdade social traz a violência, e aí a rua fica perigosa. Todo mundo que mora na cidade vai ficar muito preocupado. Aí a gente só vai ficar dentro de casa. Minha mãe sempre fala que eu e meu irmão somos muito viciados nas telas, a gente fica o tempo todo assim.
Aí ela fala assim, quando eu era pequena, eu não ficava parada em casa o dia inteiro. Aí uma vez eu falei assim, mãe, mas quando você era pequena, você tinha coisas pra fazer. Você podia brincar na rua, porque não era tão perigoso assim. Antigamente era um lugar de convívio. Você, tipo assim, ia andar, você ia passear, você ia, sei lá, brincar com seus amigos na rua. Agora a rua é, tipo, só um lugar de transporte pra ir pra outro lugar. Antes de la plaza, me quedaba en mi casa jugando, viendo tele, y eso era como el panorama de todos nosotros. Si la gente no sale, se hace obesa, engorda, se puede contraer muchas enfermedades, todo eso por no tener una actividad física todos los días. Si yo fuera esa persona, yo cambiaría el switch y saldría a jugar al tiro afuera porque lo encuentro más saludable, más entretenido, que estar en la casa jugando todo el rato. Cuando vengo para acá, yo veo que yo estaba muy desligado de ese otro mundo. Yo estaba mucho más no, en aquel mundo ciudad, indo para la escuela de carro, esas cosas. Y cuando vengo aquí, yo pienso que es completamente diferente, es un otro mundo. Eu olho para um lado, eu vejo um monte de carro, uma barulheira, e eu olho para o outro e eu vejo um monte de árvore, uma mini floresta, né? Uma florestinha, que é isso, né? Que está mais para o meu lado. O bairro, para mim, ele assim já está perfeito. Só que o que eu queria é que ele tivesse um pouco mais de árvores e que não fosse tão poluído. Tipo, o que eu queria era só que essa represa fosse bem limpa mesmo. Tão limpa que até desse para beber água. Quando eu comecei a navegar, mudou muito minha visão. Quando a gente navega, a gente vai prestar atenção na natureza, que é o que a gente tem ao nosso redor, né? E a gente percebe muito como a natureza é bonita, sabe? Você parar para ver o pôr do sol, você vê aquela diferença, sabe? O seu dia a dia muda tudo. Quando eu tô no barco, eu me sinto bem mais solto, mais calma. Liberdade pra mim é uma coisa mais da natureza. Oi, gente. Depois dessa fala e desse vídeo super inspiradores, eu aqui estou fervilhando de ideias. Eu imagino que vocês também devem estar. E aí eu vou fazer agora uma proposta, antes da Paula voltar com alguns exemplos de cidades que estão trabalhando com desemparedamento. E aí, se vocês pudessem colocar aqui no chat ideias que vocês tenham, sei lá, essas ideias que devem ter surgido durante a fala e durante o vídeo, do que vocês podem fazer dentro da secretaria de vocês e principalmente em parceria com outras secretarias, né? Como vocês conseguem trazer esse desemparedamento para a prática? Assim, se vocês puderem ir compartilhando aqui no chat, só para a gente também ter muitas ideias e oportunidades, assim, na cidade de vocês. Tem o Eduardo, aqui no Recife, utilizamos uma das semanas do Brincar com o tema Brincar, da natureza da criança. Ah, que legal. Muito bem, Recife. Cinema em áreas verdes das cidades. Gente, maravilhoso. Temos Se quem estiver falando puder só identificar a cidade, acho que vai ser gostoso. É, verdade, ajuda. Temos alguns parques que a gestão é da nossa secretaria e podemos criar um instrumento de aproximação entre crianças e cidades. São José dos Campos. Alfenas, cinema. Falou do cinema, foi Alfenas. Projetar mais espaços livres próximo das escolas em áreas de densidade residencial, Sobral. Benevides, a prefeita criou a Rua da Gente. Ai, gente. Que legal. A Rua da Gente mesmo, né? Pelotas, pois possui a Semana Municipal do Brincar instituída em lei municipal. Olha que conquista. Estamos implantando o projeto de micropáticas agora com foco na aprendizagem ao ar livre,
Mariana, de Fortaleza, Ceará, né? Próximo às escolas públicas, está sendo... Aqui em Teresina, antes da pandemia, fazíamos cineminha. Ai, gente, às vezes é meio rápido aqui, eu fico meio perdida. Desculpa, às vezes não consigo ler tudo. Fazíamos mostrar para a secretaria importância de inserção de áreas para as crianças brincarem e não favorecer a saúde de forma global. Gente, essa é uma conta que os municípios precisam fazer. Quanto mais se investe na saúde da criança e da população, mais você economiza com saúde, né? Que os economistas chamam de melhor investimento. Então, a gente vem trabalhando também nesse sentido. Quanto mais a gente enriquece as áreas verdes, menos problema de, por exemplo, poluição a gente vai ter, consequentemente, de problemas respiratórios das crianças. Eu acho que esse, quando eu coloquei ali no chat também, Paulinha, se me permite, só um comentário. Claro. É bem nessa perspectiva, né, que a gente está, acho que, num momento de transição, né, como sociedade, assim, de que a natureza é um luxo, é algo, ia ser bom se tivesse, seria interessante se desse, nossa, olha que legal, esses conseguiram colocar algum espaço verde, para algo essencial, fundamental, básico. Nós estamos falando de processo de saúde e de processo de educação, processo educativo, e a gente viu aqui, pelos nossos próprios depoimentos. Acho que esse é o salto que a gente está dando nesse momento. Né? Não é um luxo, não é algo que talvez seja legal se a gente conseguir algo assim. É necessário, fundamental, e não é a nossa cultura atual. A gente está aí nesse movimento de transformação. Muito interessante. Muito mesmo, né? Eu acho que ainda mais agora nessa crise climática, eu acho que isso ficou mais evidente, né, Carl? O quanto que realmente, se a gente não assegura um mínimo de natureza, né, e diminuição de gás carbônico, a gente está fadado a viver num lugar muito inóspito para a própria humanidade, né? Bom, muitas ideias aqui, realmente a Bianca tinha razão, né? Meu cachorro tá latindo, a gente ainda tá nesse movimento de meu Zoom, minha casa, né? Minha casa, minha vida. Mas enquanto isso, eu vou compartilhar aqui de novo a minha tela com a apresentação para trazer algumas ideias também aqui que a gente tem pesquisado e algumas até implementado através do Criança e Natureza, né? Então, a gente vem trabalhando com um conceito que é de cidades mais verdes e amigáveis à infância, né? Vocês estão vendo de novo a minha tela? Sim. Tá. Então, a gente vem, né, como que a gente favorece a criação dessas cidades mais verdes e amigáveis à infância? Primeira coisa que eu queria falar é que a gente entende, né, que essa ideia de aproximação com a natureza, continuando na reflexão aqui que a gente estava, ela não é algo de uma volta ao passado, né? Ah, é porque quando eu era criança eu brincava, ou porque no tempo da minha avó, ou porque, né? Porque, assim, é verdade que a gente se vincula afetivamente, e isso é muito importante. Isso a gente só vai querer cuidar daquilo que a gente gosta. Então é muito importante essa primeira experiência. Mas a gente está falando também de uma inovação urbana, a gente está falando de uma inovação social, né? Não é só olhar para o passado, mas é também a gente projetar para o futuro cidades mais saudáveis para todas as pessoas viverem. E isso por meio do direito da infância como uma forma, mais um argumento da ordem do direito, né, para que as crianças possam ter esse bom desenvolvimento, uma vez que se elas não têm esse acesso, elas têm problemas no seu desenvolvimento. Então, eu vou trazer algumas ideias, né, iniciais. Então, o que a criança precisa? Ela precisa não ir longe, ela precisa ter essa natureza perto. Para quê? Para ela ter oportunidades diárias, todo dia ela poder fazer esse... ter acesso, né, e poder brincar, e poder ter a exposição ao sol, né? Então, um contato com essa natureza possível dentro das cidades.
A gente também entende que essas cidades mais verdes e amigáveis às crianças, qual a característica dela, né? Ela favorece a presença e a autonomia da criança no espaço público. Então, ela pensa meios para que a criança ela possa estar presente nesse espaço público, e não só presente, que ela possa ter também autonomia, ou seja, ter uma segurança viária ao redor, né? Ter todos os elementos que ela precisa para ter essa possibilidade de autonomia. Ela promove essa cidade medidas que permitem esse acesso à natureza, né? Então, ela é uma cidade mais acessível, mais segura, mais verde e mais alegre. Então, a gente, né, pensando naquela ideia, né, de que como é um problema sistêmico, né, como que a gente faz respostas sistêmicas, né? Além da área de saúde, né, da formação, por exemplo, dos profissionais da saúde para entender essa necessidade de acesso à natureza e, por exemplo, eles influenciarem as famílias, né? Eu vou dar destaque aqui, principalmente, à escola e à cidade, né? E a escola, eu gostaria que vocês entendessem aqui, todas essas instituições, o CRAS, né? E todas as instituições que recebem as crianças, né? Os serviços públicos. Então, né, o que compete, né, oferecer alimentos saudáveis, né, umas rotinas escolares que favoreçam essa movimentação da criança no tempo e no espaço, ou seja, mais tempo para a criança ficar do lado de fora, mais espaço para as crianças. Um recreio ativo, né, que não seja direcionado, né, só pelos adultos, que a criança tenha esse espaço de liberdade e criatividade. Um foco na educação integral, que reconhece todas essas dimensões que a gente estava falando, né, da criança, dimensão física, cognitiva, emocional, social, cultural, e que olha a cidade como um território educativo, né, para além dos muros da escola. E dentro dos muros da escola, a gente vem falando desses pátios escolares naturalizados. Então, por onde as escolas podem começar? Olhando o seu próprio pátio escolar. Como que eu posso deixá-lo mais verde, mais desafiante, né? Então, a gente vem trabalhando nesse primeiro acesso, que é o acesso diário, uma vez, né, que as crianças em condições normais vão todos os dias na escola. Então, primeira oferta que ela pode ter esse contato diário é no pátio escolar, né? E muitas vezes, né, as escolas não têm esse pátio escolar. Ou muito espaço externo, né? Então, além de essas escolas que têm, ou pouco que têm, pensar em oferecer a natureza dentro daquele espaço, é a articulação com outros territórios, no caso de não ter muito espaço. Então, pensar qual que é a pracinha que eu posso frequentar, quais são os outros, sei lá, tem lá em Novo Hamburgo, por exemplo, uma escola que fez uma parceria com uma igreja, que tinha um super quintal, aí levava as crianças lá todo dia. E a gente tem trabalhado também com as TINES, que são as terras para das crianças, né? Que é um processo de plantio, né? Para aproximar as crianças também da vinculação com a própria terra, né? Através do cultivo da terra. E a gente tem usado essa tecnologia de plantio, que não é só de alimentícias, mas também de plantas mais permanentes, para trabalhar essa renaturalização desses espaços escolares. Então, também eu peço aí para a Lígia colocar os links, né, dessas, tanto publicação do desemparedamento da infância, tanto o link para a Terra das Crianças. A gente vem entendendo, né, essa aprendizagem ao ar livre, né? A gente vem estimulando que o espaço de aprendizagem, a gente foi muitas vezes, né, acostumado a pensar que esse espaço de aprendizagem é apenas a sala de aula, né? Então, a gente tem proposto, né, a ampliação desse espaço de aprendizagem para além da sala de aula, né? Como espaço de ler, como espaço de aprender, né, como espaço de ter experiência do corpo. Então, é um passo para o desemparedamento da infância também, a gente ressignificar o nosso processo de aprendizagem para além da sala de aula, né? E ainda mais agora no contexto da pandemia, né, esse documento da esquerda, que é o Planejando a Reabertura das Escolas, a gente escreveu durante a pandemia, e que a gente vem também entendendo que hoje estar em espaços abertos, né, e não a gente só entendendo, mas muitas pesquisas, né, atestam, já é um fato,
de que aumenta a segurança sanitária, né? Estar do lado de fora, estar ao ar livre, aumenta a segurança sanitária, porque diminui mesmo a concentração da carga viral em um ambiente. A gente também vem pensando em caminhos escolares, né? Como incentivar que a formação de grupos, né? A gente fez um guia, que é esse Caminhando Juntos até a Escola, que é um guia que a gente fez junto com um projeto que chama Carona a Pé, e que vem incentivando, né, a formação de grupos para caminhar, né? Então, como que a gente pode incentivar que as escolas e os sistemas e as redes, né, de educação possam incorporar a ideia da mobilidade ativa para o transporte escolar, por exemplo, para a formação de grupos para poder explorar espaços da cidade, então que as crianças também e os educadores possam ter, né, um preparo para fazer esse deslocamento, que às vezes é uma barreira mesmo para poder sair, né, como que os outros órgãos, né, da prefeitura podem colaborar nesse processo, e que entendendo que essa mobilidade ativa, ela produz uma escola mais saudável, tanto dos indivíduos mais saudáveis, também como uma redução da poluição do ar no entorno da escola, né. As cidades, né, então o que compete as cidades, né, então é pensar, né, como que aumenta essa rede de áreas verdes, né, da cidade, como que inclui no planejamento municipal espaços lúdicos de lazer verdes, né, ruas de lazer, repensar. A velocidade dos carros, né, para aumentar a segurança viária para as crianças. Eu vou passar aqui porque eu vou aprofundar. Então, a gente tem, né, essa figura do Milton Santos, que é uma figura bastante didática para a gente pensar a infância, né? A gente vê nesse primeiro quadradinho aqui a habitação, né? O primeiro lugar que a gente tem que pensar aonde a criança mora, o que, que tem que ter bem perto dela. Aqui é um nível que ela vai a pé, né? A criança, quando cresce um pouquinho, vai na padaria. Então, como manter, né, uma rota segura para ela? Como dentro desse caminho ela pode ter uma área verde onde ela brinca? Abrindo um pouco esse zoom para a vizinhança, né? Então, na habitação, vizinhança, quais as condições que ela precisa ter autonomia e ter presença de áreas verdes? Aí no bairro, né, quando a criança cresce um pouquinho mais, e na cidade, pensando que aí a gente pensa em incluir, né, muitas vezes em todas essas esferas os seus cuidadores, os transportes adequados, né, do transporte público para incluir, né, a mãe junto com seus filhos e o pai, né, enfim, então toda essa dimensão mais de transporte público e de equipamentos culturais, áreas verdes, parques urbanos, né, então se a gente vai pensando, né, nessas esferas, a gente consegue orientar um pouco o planejamento municipal, né? Então, tanto o PMPI, né, esse trabalho maravilhoso que o IFAM está fazendo, né, em parceria junto com todos esses municípios, e também o plano diretor das cidades, né? Eu trouxe um exemplo aqui que eu vou passar rapidamente, que é de uma cidade na Alemanha que fez justamente isso, né? O planejamento diretor do brincar, né, que eles falam. Então, eles fizeram uma escuta, né, das crianças, as crianças identificaram o seu lugar, né, aonde que eles brincam, quais as áreas que eles mais gostam, e essa escuta das crianças ela é importante porque muitas vezes o olhar do adulto ele já se modificou e a criança enxerga espaços de brincar em um lugar muito inusitado, né, então parar, ouvir a criança, né, ver o que então aqui, né, nessa, por exemplo, essa estátua, talvez um adulto, um gestor falasse, ah, não brinca aqui, né, mas aí para eles é um lugar de brincar, então como que a criança pode mostrar, né, o quanto de forma mais inusitada espaços lúdicos, né, da cidade. Então eles fizeram então um pontuamento, né, pontuaram esses, localizaram, georreferenciaram esses lugares, criaram uma rede entre esses lugares. E disso, o resultado desse plano diretor foi, então, esse mapeamento e as rotas seguras que interligam esses espaços para que as crianças possam ter maior autonomia. Isso vem acontecendo no Brasil também, né? Eu acho que Jundiaí tem sido um exemplo também nessa direção, né? Eles instituíram um grupo, né, intersetorial, primeiro passo, né, do que a gente vem acompanhando de Jundiaí
que foi reunir todos os setores, né, da prefeitura nesse grupo para pensar a criança e cidade. Então, tem representantes do trânsito, da cultura, da educação, do urbanismo, né, eu acho que isso foi um grande passo. Eles constituíram um comitê das crianças para fazer um processo de escuta para políticas voltadas para a infância, criaram recentemente um lugar, né, para receber esse comitê que chama Fábrica Japi. Vai ser um espaço, um equipamento cultural voltado, destinado apenas para as crianças, e incluíram no plano diretor, né, um capítulo só para falar da garantia dos direitos da criança no espaço urbano. Então, trouxe um exemplo aqui do Brasil também. Aí tem esse exemplo, né, de olhar a rua, né, como espaço para brincar, para aprender, para encontrar e para sentar. Ou seja, não só para passagem, mas também para estar. Né? A gente lançou recentemente esse livro, chama Cidades para Brincar e Sentar, que foi um livro que conta, né, a experiência de um município também na Alemanha chamado Griesheim, e que ele fez um processo de escuta e intervenção muito simples, assim, tanto com elementos naturais como objetos industriais, para poder, eles chamam de acompanhantes de caminho. Eles chamam assim, esse conceito todo, né, de intervenção no espaço da rua como cidade brincante. Eles foram reconhecidos e ganharam prêmio até, né, como cidade brincante por meio dessa iniciativa, que foi colocar a cada 300 metros um objeto brincante para atrair a criança de novo para a rua, né? E ela, assim, colocando elementos lúdicos, né, nessas rotas, eles se tornaram também a cidade mais segura, né, porque sinaliza também lugares mais de estar, né, chama atenção também para lugares mais perigosos. Eles incluíram o aumento do tempo dos semáforos, a redução da velocidade dos carros. Então, eles trouxeram uma sensação de segurança maior para a malha viária das ruas com esse tipo de intervenção, né? Quando a gente levou uma vez uma delegação, né, de gestores de algumas prefeituras, e eles ficaram impressionados como pode ser só uma pintura de calçada, né, algo bastante simples também para ser executado com baixo custo. As ruas de lazer, né, que em alguns municípios tem, então, onde não tem muito espaço para brincar, fechar a rua aos finais de semana para a criança poder brincar, né, esse conceito de ruas compartilhadas ou ruas para brincar que existe na Europa e em outros lugares também do mundo, né, que já apresenta esse conceito do convívio da criança, do brincar e do carro, com a redução da velocidade ao acalmamento do trânsito. E aqui eu trago essa ideia do parque naturalizado, né? Então, a gente falou da escola, os caminhos e agora o parque naturalizado, que é um conceito que a gente vem também constituindo de promoção de áreas de brincar, de paisagens para o brincar, como a gente tem chamando, através de elementos da natureza. Então, a ideia dos parques naturalizados é que o mobiliário, os brinquedos sejam feitos, né, a partir dos elementos da natureza. Beijo. Aproveitando a topografia né, e que a gente tem visto aqui no Brasil, né, e adaptando essa ideia que a gente se inspira fora muitas vezes, mas a gente sabe que precisa ter âncoras na realidade brasileira, né? Então, a gente vem feito experiências com algumas prefeituras, né, inclusive da Rede Urban, a maior parte da Rede Urban, e entendendo que a gente pode usar as podas urbanas das prefeituras para a constituição desses espaços, né, espaços que sejam planejados e que proporcionam, então, essa experiência um pouco mais selvagem da criança na natureza urbana, né, que ela possa, então, ter pedras próximos à água, né, quando tiver condições, os troncos, que ela possa também desafiar o seu corpo, escalar, né, onde essa dose de aventura ela possa acontecer, né, diferentemente dos parquinhos mais tradicionais, onde a criança sempre repete o mesmo tipo de movimentação, ou só balançar, ou só escalar. Esses elementos não estruturados e a partir do próprio desenho da natureza oportuniza que a criança possa brincar de muitas mais formas, né, formas mais diversas.
Então, a gente acredita que também é o risco, um certo dose de risco é benéfico para o desenvolvimento infantil. A gente diferencia o que é risco de perigo. Então, aqui é a cara, né, de um... Né, aqui é a criança desafiando, né, um pouco de aventura, um pouco de desafio para o desenvolvimento corporal da criança. E a gente vem entendendo, então, os parques naturalizados como uma solução baseada na natureza, né? Uma requalificação das áreas livres das cidades, aliada à ampliação das áreas verdes e associada ao acesso a espaços naturais de brincar para as crianças e suas famílias, né? A partir dos recursos, né, locais e das podas das prefeituras, né, que possam ser, então, implantados esses espaços. Eu queria convidar aqui, essas imagens que vocês estão vendo é do Microparque em Fortaleza, e eu queria fazer uma pequena pausa aqui para convidar a Mariana de Fortaleza, se você puder, Mariana, falar 2 minutinhos sobre como é que foi essa experiência de vocês em Fortaleza, pode ser? Oi, Paula, bom dia. A Mariana teve que sair rapidinho para uma outra reunião. Eu posso substituir aqui ela, se não tiver problema. Imagina, bem-vinda, Hanna, obrigada, viu? Nada. Conta para a gente um pouco como é que foi a experiência do microparque, os parques naturalizados, para os novos municípios conhecer também. Pronto. Em Fortaleza, a gente começou a implantação de microparques, e já teve 2 experiências muito distintas, né? Uma experiência no microparque Seu Zequinha, onde a gente tinha uma área que a vegetação já existia, mas estava muito degradada. E aí a gente está chamando essa área de área de microparque, mas uma área em recuperação, porque tinha um histórico de lixo muito grande, e com o microparque, com a criação dos parques naturalizados, foi uma experiência muito legal, de mão na massa, que a gente conseguiu ter o apoio também através da rede do Gui Blaus, que veio aqui e nos ajudou a construir esses brinquedos. E a segunda experiência que foi mostrada do Microparque José Leão, que na verdade foi o primeiro entregue, né? E era uma área que ela foi uma área sobressalente de recuperação, que sobrou de um redesenho viário que foi feito, e não existia área verde, essa área verde foi totalmente criada. A gente estava até conversando aqui na sala que hoje a gente já pode fazer uma nova foto de drone, porque as árvores já estão muito maiores, as árvores conseguiram crescer, e foi muito legal essa experiência, porque a população no entorno, que antes não tinha contato, os vizinhos não tinham tanto contato, eles se isolavam dentro de casa, hoje eles criaram um conselho gestor para cuidar do parque. A gente já ouviu falar de festinha de aniversário acontecendo no microparque. Toda vez que a gente vai lá, crianças estão brincando e usando espaço. Então, foi realmente muito gratificante. Ah, muito obrigada, Hanna. Imagina, obrigada pelo espaço de compartilhar também. Ah, muito obrigada. Bom, Fortaleza foi o primeiro case, né, assim, que a gente teve no Brasil de uma prefeitura fazendo o parque naturalizado. Essa rede do Giblaut, né, que ela falou, vocês vão conhecer em breve. O Giblaut tem sido nosso parceiro, né, na implantação desses parques naturalizados. E a gente, então, começou, né, teve a primeira em Fortaleza. E hoje em dia a gente também tem Caruaru, Niterói, São Paulo, outros lugares também que têm feito, né, essa experiência dos parques naturalizados. Ela, né, envolve uma articulação intersetorial, né, para acontecer, né, então tem diversas secretarias envolvidas, urbanismo e planejamento, obras e manutenção, educação, saúde, meio ambiente, clima, enfim, precisa de todo um pensamento, né, integrado para poder fazer um parque naturalizado, para poder fazer o projeto, escolher a área, pensar na destinação. A gente vem trabalhando, né, com uma formação prática, né, dos técnicos da prefeitura, né, para poder transferir a tecnologia para a prefeitura, para depois ela ampliar como política pública essa iniciativa. Aqui foi em Caruaru, né, então a transformação desse espaço, que é do lado de uma creche, a gente transformou, então, direcionado tanto para o público da creche quanto essa parte mais da esquerda para mais aventuras, né, assim, para as crianças um pouco maiores e para a comunidade.
Então, a gente identifica, né, os recursos locais junto com a prefeitura, né, para usar as podas e implantação dos brinquedos. Então, eu trouxe aqui um exemplo, aqui já foi o segundo parque naturalizado que a gente fez junto com Caruaru. Na verdade, aqui eles fizeram sozinho a segunda área do parque naturalizado depois da formação, já no centro da cidade. E eu gostaria de deixar aqui também um convite para jornadas que a gente faz de aprendizagem durante esse ano. A gente vai fazer uma direcionada mais para o desemparedamento na infância, pensando mais no viés escolar, e uma segunda jornada online de aprendizagem também sobre os parques naturalizados, detalhando um pouco o processo de implantação. Bom, gente, eu vou parar então aqui a minha apresentação, agradeço a atenção de vocês. A gente tem aqui uma pequena enquete também para finalizar. Deixa antes da enquete para finalizar, Paulinha, super obrigada pela apresentação, acho que bem completa e inspiradora, como sempre. Acho que eu já assisti umas 5, 6 e eu continuo adorando participar e sempre aprendo e tiro foto dos slides, porque acho que tem dados também muito interessantes para a gente ir guardando e usando quase que como mantras, né? Assim, quando você vai vendo que uma criança fica menos de uma hora por dia ao ar livre, você fala, isso é um mantra que a gente precisa assim, ir repetindo para a gente ver a gravidade desse fato, né? Mas eu queria falar um pouquinho só antes da gente ir para a enquete final, das oportunidades. Para quem não tiver claro o que pode fazer e como fazer, como é que eu me engajo mais, lembrando, o ponto de referência que pode te orientar é a Bianca. A Bianca pode te explicar quais são as oportunidades. Então, o que a gente tem hoje em andamento? O Alana está fazendo uma consultoria para algumas cidades do primeiro ciclo e a gente deve fazer uma consultoria para cidades do segundo ciclo, algumas específicas que trouxeram essa demanda e que a gente está mapeando essa demanda. Se dentro do projeto que a Bia está fazendo, a gente vê uma oportunidade junto com vocês, a gente vê uma oportunidade de alguma ação mais específica do Alana, eu acho que eles são parceiros abertos para a gente pensar como é que a gente desdobra essa oportunidade. Então, essa é uma coisa, né? Assim, cada um está no seu projeto e fala, poxa, mas isso a gente gostaria de conversar com a Alana, ou ouvir um pouco mais, ou aprender um pouco mais. A gente pode pensar nessa coisa específica que cada cidade está construindo, como é que o Alana pode fazer uma contribuição focal, específica. A segunda coisa que a Paulinha trouxe é que o Alana tem um ciclo de formação para o desemparedamento da infância. Esse ciclo é aberto a todos, ele não é especificamente da rede urbana, terão outras cidades também, e vocês são convidados, são muito bem-vindos, porque a gente acha que vai casar muito bem com as iniciativas que vocês já estão fazendo. Então, é um ganha-ganha. Participa-se ali do ciclo e a gente vai podendo ver, inclusive, dentro dos recursos existentes na rede urbana com o CECIP, como nutrir esse processo formativo que vocês estão fazendo com coisas práticas. Então, eu estou tentando só dar uma organizada, porque é muita oportunidade, frente, para alguns pode não ficar claro, tentando esclarecer um pouco mais, mas lembrando que a Bianca é a grande solucionadora de dúvidas. Se alguém fala, pô, mas será que eu posso usar aqui, fazer aqui? Então, a gente ir pensando como a gente avança com relação a isso, tá bom? Desculpa, Paulinha. Vai lá, Bia. Obrigada, Cláudia. A gente tem algumas perguntas que eu queria colocar. Uma delas é sobre o ciclo de formação. Aí não sei se a Paula e a Cláudia querem falar mais um pouco sobre isso, sobre como faz para participar, como vai ser o ciclo formativo, dar um pouco mais de informação. Uhum. E aí a gente tem uma outra pergunta também que vocês podem logo depois falar sobre isso, que quais atividades formativas podem ser realizadas junto aos educadores para fazer com que a natureza se torne central no currículo e que as atividades curriculares liguem a escola a espaços verdes da cidade e que elas possam se tornar rotineiras. Ótimas perguntas. Bom, sobre a formação, acho que a Cal falou um pouco, né, como que a gente... São formações online, né, então tem duas formações, a gente vai divulgar, né, via a rede urbana, né, vamos passar as informações direitinho, a gente ainda não está com uma data fechada,
Então, aproveitando, já respondendo aí a outra pergunta, a jornada de desemparedamento da infância, ela é mais voltada para atividades puxadas pela escola, né? Então, fala muito sobre isso, como trazer a natureza para fazer parte do currículo. Não só a natureza, mas qualquer espaço ao ar livre, espaços públicos. Então, é um pouco esse o direcionamento dessa formação que a gente vai fazer entre março e abril. São 5 módulos, normalmente. Tem um número X, né, de inscritos que a gente faz, é uma vez por semana. E a gente, assim que tiver a data certa e já o formulário de inscrição, com certeza vocês vão ser um dos primeiros a saber. Então, essa é a jornada do desemparedamento. Em maio e junho, entre maio e junho, a gente faz a jornada dos parques naturalizados. São 4 a 5 encontros online também, que a gente faz um processo formativo para falar e aprofundar sobre como fazer um parque naturalizado. Então, esse é o outro ciclo de formação. O primeiro, né, como a Cláudia disse, né, o primeiro semestre a gente dedica muito às formações online, para no segundo semestre fazer algumas assessorias mais direcionadas para alguns municípios que têm interesse e o quanto a gente também dá conta, né? Então, é isso. E sim, essa pergunta sobre o currículo e a natureza, eu acho que ela é uma pergunta que se desdobra em muitas possibilidades, desde experiências de plantio, experiências de cuidado com o espaço público do entorno, a construção desses territórios, né, tematizar todos esses espaços e olhá-los também como potência, né, os espaços ao redor, potência de transformação, de ocupação, e extrair aí, dentro das diversas áreas do conhecimento, conhecimentos para fazer parte do currículo. Ô Paulinha, a divulgação, a gente está aqui nos últimos minutinhos, pessoal, a gente vai terminar super no tempo, não vai atrasar nenhum minuto, tá? Então, depois a Bianca vai poder divulgar o processo formativo para as pessoas se inscreverem, que já tem algumas perguntas, a Bianca vai divulgar e vai chegar a todos vocês pelo grupo de WhatsApp e também pelo e-mail que ela já tem de vocês todos, tá bom? Isso aí, assim que a gente abrir, a gente passa para a Bianca. Obrigada, Cláudia. Obrigada, Paula. Paula, eu queria te fazer mais uma perguntinha. A gente tem algumas cidades que já estão nesse clima de que vamos fazer parques naturalizados, vamos conectar a escola com um espaço verde. E aí eu tenho, na verdade, duas perguntinhas para vocês. Vocês têm algum espaço que vocês sugerem que seja mais proveitoso, assim, para os retornos de um parque naturalizado? Não sei, algo mais perto de uma escola, ou de repente um espaço pode ser grande, ou um espaço menor. Que tipo de espaço para vocês mais, vocês colocam como sugestão, né, de investimento? E como fazer a manutenção também nesses espaços? Acho que é algo também que pode estar aí de preocupação das cidades. Em 2 minutinhos, né? A gente está finalizando aqui só para a gente. Perguntas em 2 minutinhos. Exato. Bom, eu acho que estar perto de serviços públicos sempre é bom, a gente, né, porque a gente pode tornar mais intersetorial mesmo essa implantação. Então, como que essa implantação pode favorecer, por exemplo, o público da escola, o público de uma UBS, que elas possam oferecer realmente essa oportunidade diária, né? Então, se você pensa nos lugares que a criança frequenta, você pensa também que ela vai poder aproveitar, ela e suas famílias, né? Eu acho que a priorização são áreas onde tem pouco, né? A área verde, então olhar as áreas livres. A gente fala de espaços de 500 a 1.000 metros para começar, pode ser uma boa experiência formativa, né? Para depois a replicação em áreas maiores. E mais a gente pode conversar durante o nosso curso. Agora, eu queria falar uma coisa, acho que até para não vencer o tempo, assim,
que eu acho que é um processo, assim, né, a gente vai fazer esse convite, né, também para um público geral, mas a gente costuma também, assim, para alguns municípios que têm muito interesse, recomendar a formação de equipes intersetoriais para participar do curso, sabe? Porque o desemparedamento na infância, ele não acontece só pela educação, ela precisa do trânsito para acontecer, precisa do urbanismo, precisa do meio ambiente. Então, sabe, a constituição desses grupos intersetoriais que vão pensar o desemparedamento da infância, tanto para o parque naturalizado como ações pela escola, é o coração, eu acho. É muito importante mesmo. Então, acho que se for, né, tiver realmente interesse em participar, faz essa conversa interna antes no município, né, vê quem que são as pessoas, tem um número de pessoas, né, limitado por município, então tem essa conversa e tenta constituir essas equipes, que eu acho que o trabalho depois do curso pode andar muito mais rápido e de maneira mais interessante. Muito bom. Posso pegar aqui, Bia? Pode, Cláudia, pode encerrar. Então tá bom. Então, para a gente ir fechando o encontro dessa manhã, a gente fecha abrindo, né? Fecha abrindo e fazendo convite para o nosso próximo webinar. O nosso próximo encontro vai ser no dia 23 de fevereiro. Não se preocupem, vocês vão receber por e-mail, no grupo de WhatsApp. Mas acho que vai ser um encontro bastante especial, que é o encontro que a gente está oficializando a integração da rede, né? A integração das cidades do ciclo de 2020 com o ciclo de 2021. Serão, então, com as três cidades pioneiras, Boa Vista, Recife e São Paulo. Então, seremos 24 cidades juntas no encontro sobre ruas de brincar. Eu acho que o encontro de ruas de brincar, ele é um zoom um pouco disso tudo que a gente falou, mas a gente começa a pensar numa estratégia mais específica, como é que a gente, de fato, consegue implementar essa estratégia e essa ação aqui na nossa cidade. A gente espera contar com a presença de todos vocês e convidem outros, né? Lembrando que esses encontros são abertos para os municípios da rede urbana, para outros participantes. Então, eu acho que o pessoal ali do transporte vai gostar de participar, da CET, da engenharia de tráfego, enfim, tem um pessoal fazendo um movimento de engajamento das praças, que acho que vai gostar desse Ruas de Brincar. Então, fiquem à vontade para convidar parceiros para estarem conosco nos encontros dos webinars que a gente terá em seguida. Isabela, mais alguma coisa? Ou podemos fechar, então, hoje com esse convite e convidando vocês a convidar mais parceiros para estarem conosco no próximo encontro? É isso, Cláudia. Obrigada, gente. Bom dia para todo mundo. Obrigada, gente. Bom dia a todos. Obrigada, gente. Obrigada pelo convite, Cláudia, Isa, Bianca, Rafaela, super time do CECIPE. Vamos juntos, vamos juntos. Muito obrigada, Paula, foi excelente. Obrigada mesmo.